primeira novena, ela vai dar uma bandeira. Baixo do Z para São José e Itapoca, Ceará. Vamos acolher também a imagem da comunidade que hoje nos visita, trazendo essa imagem de São José. Nós vamos acolher a imagem que vai entrar para participar também da festa de São José. Hoje a comunidade se estiver trazendo São José, a imagem de São José, para participar também. Nós vamos ainda acompanhar a acolher, cantando na parte 4 do nosso hino. A improvisação da imagem de São José. Cantemos, bem alegres. Vamos ver nas palmas a primeira comunidade que nos visita hoje.